Olá, meus caros, Charles por aqui. E hoje, cinco princípios universais da prosperidade do ser humano. Entenda bem que quando a gente fala de prosperidade do ser humano, não estamos falando exclusivamente do aspecto financeiro. Eu estou me referindo a todos os aspectos do desenvolvimento do ser humano como um indivíduo dotado de valores, virtudes e sabedoria. Esse é o primeiro princípio. Problemas são provas que te qualificam e te promovem. Cada um desses problemas que chega até nós, ele vem para cumprir uma tarefa. Ele vem nos informar o nosso verdadeiro tamanho. Esse é um dos papéis dos problemas que chegam até nós. Na nossa jornada, nós precisamos remover aquelas arestas pontiagudas para poder nos encaixarmos no quebra-cabeça da vida. Então, todo problema que chega até nós, ele veio para poder nos tornar maiores do que nós somos em um aspecto que nós precisamos melhorar. Eles não chegam por acaso, eles chegam porque é exatamente aquilo que a gente precisa. Você percebe que a natureza tem uma inteligência aí por trás. Segundo princípio, identidade e vontade estão entrelaçadas. Elas se entrelaçam e uma influencia a outra. A minha identidade influencia as minhas vontades e a minha vontade, ela forja a minha identidade. É completamente diferente alguém dizer, eu jogo futebol nos finais de semana, e a outra dizer, eu sou atleta. A pessoa que se enxerga como atleta, ela não joga nos finais de semana, ela se dedica com rotina, ela tem uma sistemática de treino, ela tem um plano para se tornar profissional, para fazer daquilo o seu propósito de vida. É completamente diferente. Por quê? Porque ali ele se enxerga, ele se vê como atleta. E, aliás, a vontade é muito diferente de desejo. As palavras, com o tempo, elas foram perdendo um pouco o significado e algumas pessoas confundem vontade com desejo. O desejo é, na verdade, um impulso, né? E ele, em muitas das ocasiões, atrapalha a realização da sua vontade. Vontade é aquilo que você deseja como propósito para o resto da vida, é aquilo que você quer para a sua vida, é um propósito de vida. Você tem vontade de ser atleta, você tem vontade de se tornar professor, você tem vontade de passar num concurso público. Isso são propósitos de vida. Desejo você tem de tomar um sorvete, de ir para a balada, de sair na sexta-feira à noite, de ir à praia. Isso é desejo. E muitas vezes os desejos atrapalham a realização da sua vontade. Então não confunda vontade com desejo. Vontade tem muito mais a ver com uma ideia de propósito, com a ideia de sonho, com a ideia de projeto de vida. Terceiro princípio, a vida tem um eixo central. Eu não sei no que você acredita, mas eu acredito na ideia de um eixo central. É como na Índia a ideia do Dharma, que é a mão de Deus estendida sobre o universo. Eu acredito que esse poder emana de um Deus criador de todas as coisas. E aí sim, tendo esse eixo central como balizador, eu posso tomar todas as outras decisões que eu tenho liberdade para tomar. Agora, eu não posso achar que tudo é um caos, que nada tem consequências, porque aí a vida se tornaria uma banalidade. Não teria nenhum sentido buscar valores fraternos, valores humanos, valores de solidariedade. Porque qual seria o objetivo disso? Objetivo nenhum, se você não tem um eixo central que baliza tudo. Então, eu acredito nisso. O Albert Einstein tem uma frase interessante que ele diz o seguinte: só há duas maneiras de viver a vida. A primeira é vivê-la como se os milagres não existissem. A segunda é vivê-la como se tudo fosse um milagre. Eu escolho viver da segunda maneira, entendendo que tudo é um milagre e que, através das nossas escolhas, podemos acessar o destino que ele traçou para cada um de nós. Quarto princípio, o ideal humano é crescer em valores, virtudes e sabedoria. O que é o ideal humano? É ser humano. O ideal da árvore é ser árvore. O ideal do ser humano é ser humano. O que é que nos diferencia dos outros animais? A capacidade de fazer escolhas.
escolhas, a capacidade de pensar sobre justiça, sobre fraternidade, altruísmo, empatia, opções que os outros animais não têm. Nós estamos num plano metafísico que os outros animais não podem alcançar. O leão não pode se reunir com as hienas em plena savana africana e dizer: vamos discutir a paz sentados aqui ao redor dessa fogueira, comendo queijo tofu, como diria o Leandro Karnal, né? Ele não tem essa liberdade, nós temos. Agora, o homem que vive apenas para a satisfação dos seus instintos, usando a mente humana apenas para a satisfação dos seus instintos, qualquer animal na natureza ele está pensando em se alimentar e reproduzir com o maior conforto possível. Agora, a mente humana utilizada para isso está sendo subutilizada. Uma ameba faz isso. Se você for olhar uma ameba no corpo humano, ela está fazendo exatamente isso, procurando se alimentar e se reproduzir. Aí o ser humano é o quê? Então, um homem que faz isso é o quê? Uma ameba falante? Uma ameba gigante? É isso, né? Então, nós somos mais do que isso. A natureza nos brindou, Deus nos brindou com a consciência para que a gente possa, com ela, ir além dos nossos instintos e buscar, na unidade, encontrar valores, virtudes e sabedoria. E o quinto princípio, a virtude do serviço é o verdadeiro poder. Se você observar os maiores líderes da história, as pessoas que mais se destacaram na história da humanidade, foram as que mais serviram. Foram pessoas que serviram além do comum, serviram além do que se esperava de um ser humano comum. E aí tem uma frase aqui do mestre de todos os mestres: quem quiser ser líder deve ser primeiro servo. Se você quiser liderar, deve servir. Então é nisso que eu acredito. Acredito que esses cinco princípios são princípios que fazem engrandecer o homem, e todo homem grande, tudo mais lhe será dado por acréscimo. Então eu acredito que homens grandes, homens que se engrandecem em valores, virtudes e sabedorias, crescem também em todas as demais áreas, na área financeira, na própria saúde, nas relações familiares, nas relações com a sociedade, da influência como fator de soma na sociedade. É isso que eu acredito, espero que você tenha gostado. Por hoje era isso, um grande abraço e até a próxima.